Você tá triste, filhão? Tô. Por que você tá triste? Esse é o primeiro vídeo do seu canal e você tá triste, cara? Tô triste. Fala pra mim por que você tá triste. Eu queria ter um cachorro, que eu não tenho. E você queria fazer o que com o cachorro, filho? Pra que você quer um cachorro, meu filho? Pra brincar. O que você vai fazer mais com o cachorro? Brincar muito, muito, muito. Cocô. Tá o quê? Limpar cocô. Você vai limpar o cocô do cachorro? Sabe se fazer de fazer isso? Você vai limpar o cocô do cachorro? É responsabilidade, cara. Tá. E você não tem cachorro ainda, né? Eu não quero ouvir mais essa palavra. O que você tem que fazer pra conquistar algo? Não sei. Que tal se você orar? Do coração da minha mãe. Gostei de cachorro, deixa um cachorrinho aqui. Eu tenho um cachorro. Jesus. Pega o coração da minha mãe. Coloca um cachorro pra minha mãe deixar. Um cachorro fofo. 2 horas depois. O que papai sempre fala com você? A palavra? Tem poder. Vamos fazer o seguinte? Vai. Medite agora, comece a imaginar. Comece a você imaginar brincando com o seu cachorrinho. Muito bem, Tominha! Muito bem, turminha! Chegamos ao final do vídeo, nosso primeiro vídeo aqui no canal do Vicente. E espero que você que está assistindo aí possa colocar isso na sua mente. O que você quiser, você ora, pede a Deus E palavra tem poder. tem poder. Mentaliza que as coisas vão acontecer. E ó, vamos aguardar os próximos vídeos para que esse cachorrinho chegue logo. E nesse canal, nos próximos vídeos, o que nós teremos aqui, Vicente? Muito bem. Muitas coisas legais. Iremos Backstar. Brawl Star, vamos jogar Brawl Star? Bora. Vamos fazer receitas. Bora. Vamos fazer experiências. Sim. E já posso chupar chiclete. Já pode chupar chiclete. Já tô no plano, tá, amigo? Ninguém conversa comigo. É muito doce. Depois a gente fala sobre isso fora das câmeras. Gente, e um recado muito legal aqui. Deixa seu joinha e se inscreve no canal. Se inscreve no canal e compartilha. Deixa eu até ver meu celular aqui. O pessoal tá curtindo? Tá. Tá curtindo. Compartilha com os amigos. Sim. E sejam bem-vindos ao nosso canal. Sim. Tchau, turminha. Tchau, turminha. Até o próximo vídeo.